Saúde está de volta e hoje a gente está em ótima companhia aqui. Nós estamos com a Alessandra Rocha, com o Marcelo Rocha, falando de bruxismo, que foi o nosso bloco anterior. Agora a gente vai entrar em outros temas, né? Mas para a gente finalizar o que a gente estava falando antes, eu acho importante, como o Marcelo salientou muito bem, não há cura para o bruxismo, mas há controle. Então, quais são os métodos que existem para estar controlando, então, esse problema, as dores, o mal-estar? Como a gente não sabe a origem certa ali do bruxismo, por isso que não há a cura, né? Se controla. E é multidisciplinar, você pode estar controlando através de medicamentos, aparelho miorrelaxante com o dentista, né? Fisioterapia, e hoje em dia uma coisa muito moderna, que é coadjuvante, que vai ajudar, são a Botox, né? Onde o músculo sofre a contração, você aplica, né, a toxina, e aquilo ali para a contração, então você consegue amenizar. Né? Olha, então, muito é uma coisa interessante. moderna. As toxinas botulínicas estão entrando como um fator coadjuvante no tratamento do bruxismo. Por exemplo, Marcelo, essa ação botulínica, ela serve para outras questões estéticas também? Correto. Certo. E, inclusive, né, Marcelo? Uma coisa que está sendo, que sempre foi um fator de muita preocupação na estética, era aquelas pessoas que tinham um sorriso muito gengivoso. Na hora que ia sorrir, aparecia demais a gengiva. Eram feitas algumas cirurgias e hoje tem emprego das toxinas botulínicas para deixar o lábio um pouco mais estável, não impedir na hora do sorriso que não apareça tanto a gengiva. Olha, interessante. É um método Eu achei que era uma coisa incisiva na própria gengiva. Então, não, mas no próprio lábio. Isso, o músculo, que a pessoa ao sorrir, a musculatura da boca, ela distende muito, aparece demais a gengiva. Então, só que isso é um fator, é um exemplo. Existem casos onde que realmente há um crescimento do processo alveolar, a pessoa realmente tem uma maxila muito protusa. Cirúrgico, então, né? assim, a toxina botulínica, ela tem uma indicação, mas tem que ser avaliado cada caso. Eu vou entrar agora num assunto que é muito do meu interesse, não vou esconder o telespectador, que são os problemas de oclusão. Eu fiz a vida inteira tratamento para tentar ficar com a oclusão mais perfeita possível, né? Que é algo um pouco difícil para mim, que fala muito, sabe? Então, estou sempre sofrendo com ela. O que é oclusão e o que são esses problemas? Bom, oclusão é o ato da arcada, né, os dentes da arcada superior tocar com os dentes da arcada inferior. Então, tem um toque que vai ter o equilíbrio, uma distribuição de força para aquele dente, consequentemente para o osso que é circunvizinho daquele dente ali e, consequentemente, na musculatura, na articulação. Então, a oclusão ela existe dentro desse um ideal para que ocorra uma harmonia de dente, músculo, esqueleto para todo um sistema funcionar bem. E isso, olha que importância, tá vendo a oclusão, toque dentário, como que pode interferir até na própria contração, no espasmo, na contração muscular. Olha que bacana. Ou seja, aí mostra que o engrenamento dos dentes, superiores com inferiores, o que eles podem acarretar um bom equilíbrio para a pessoa não ter dores faciais, para ter uma mastigação correta. O periodonto, né, o osso que envolve ali aquele dente, ele ser saudável, né? Tá certo que a maioria das doenças, 90% ali de doenças periodontais é bacteriana, mas tem um trauma oclusal, né, dessas forças que não está bem distribuída ali, que pode ocorrer problemas da oclusão. Ou seja, às vezes uma pessoa pode não ter uma oclusão perfeita e ela vai fazer um tratamento que vai, digamos, contribuir para que ela fique pelo menos estável e confortável. Da estabilidade, exatamente. Aí que entra a ortodontia? Dificilmente uma pessoa vai ter uma oclusão ideal. Porém, ela vai ter uma oclusão, o que você falou, adaptada. Ou seja, o organismo aceitou bem aquela condição. Os dentes encaixam numa condição que não vai causar dores, a musculatura vai estar num posicionamento correto, os dentes não vão sofrer desgaste, não vai sofrer sobrecarga, os toques todos de forma correta. Então, isso é uma oclusão adaptada, que foi bem adaptada pelo organismo. E, somando a isso,
que mais a ortodontia, né, eu já falei, né, ela chega aí para contribuir com isso também. O que mais a ortodontia pode estar beneficiando as pessoas? Porque muita gente acha que as pessoas usam o aparelho só pelo recurso estético. Claro, todos querem ter um sorriso mais, digamos, empilheirado, os dentes mais certinhos. Mas tirando só essa questão estética, o que mais a ortodontia pode contribuir? Essa questão de mastigação, de bem-estar, de conforto? Bom, a ortodontia ela contribui, além desse alinhamento dentário, essa correta distribuição de força, que com a correta distribuição de força você vai preservar seus dentes ali para sempre, né? E, consequentemente, a parte da facial, músculo, articulação. Então, o fator principal é a ortodontia, o objetivo dela principal é essa harmonia de músculo, dente, realmente para a saúde. A visão é o seguinte, embora o paciente chegue com a ideia de alinhar os dentes, o profissional, na verdade, está buscando, além da harmonia, esse equilíbrio. Exatamente. E olha que coisa interessante. A ortodontista pensa assim, dente. Como que a maxila, mandíbula, a parte esquelética facial, a gente observa antes mesmo de corrigir um problema dentário, né? A gente, para fazer uma avaliação ali, qual que é o problema que o paciente tem da relação da maxila e mandíbula dele dentariamente, a gente observa primeiro a parte esquelética muscular. Então, a gente observa todo o perfil. Ou seja, às vezes vocês vão desconstruir toda vamos dizer, um dente que estava ali, né? um formato de dente, para que depois ele chegue no resultado final. Justamente. Vai bagunçar tudo. E embelezar na Desarrumar face, vai embelezar quantas cirurgias plásticas aí que é feito justamente até aqui na questão da face, né? Junto com o próprio ortodontista. É um trabalho multidisciplinar. Os fonos também contribuem muito. E muito. Parece, né? Você tem a fonologia, claro que todo ali o processo para o desenvolvimento da maxila, mandíbula, língua, posição de língua, vem tudo do ato de respirar, falar, deglutir, né? Então, é todo o processo inicial lá da formação. Quais são os tipos de aparelho hoje, né, vamos dizer assim, que a ortodontia está oferecendo às pessoas? A não ser o fixo, o móvel, eu sei que são esses, mas quais são as coisas novas que têm chegado? A odontologia, hoje em dia a tecnologia está muito a nosso favor. E não existe ali um aparelho que é melhor, outro pior. Hoje em dia a gente fala muito dos aparelhos autoligáveis, né? Mas também eu valorizo muito o fio. Como que desenvolveu? São fios de memória, fios termos-ativados, né? O aparelho autoligável, a gente tem um bracket, que são aqueles acessórios que a gente cola em cada dente. Né? Então, ali você vai ter que inserir, fixar o dente naquele bracket. A gente tinha aquelas ligaduras metálicas e depois foi o boom, assim, todo mundo utilizando as ligaduras de elásticas, coloridinha, né? Vai cor de rosa, branca. E aí veio os autoligáveis, que você, através de clips, você insere o fio ele sem precisar de nenhum tipo de ligadura. E aí tem um tanto de controvérsia. Qual que é o aparelho melhor? É o autoligável ou com ligadura? Bom, o melhor que eu vejo na ortodontia, com todo esse arsenal, essa tecnologia que existe, é você fazer um bom diagnóstico, um bom plano de tratamento e individualizar cada caso. Então, para um paciente, o autoligável vai bem, para outro paciente convencional, o removível, né? Então, cada caso. Então, graças a Deus, a gente tem até hoje em dia condições de estar oferecendo, tanto pelos recursos complementares, os aparelhos, a própria ortodontia que evoluiu muito para adulto. Que antigamente adulto, não coloca aparelho, só criança e adolescente. Era muito comum criança e adolescente. No seu consultório, Marcelo, você que faz essa área também de implanto, muito ligada a essa questão estética também, eu gostaria que você explicasse para a gente se o uso do aparelho, de certa forma, ele pode contribuir para que uma pessoa tenha uma dentição cada vez melhor e, vamos dizer, evite fazer um tipo de tratamento talvez mais incisivo, como um implante, né? Isso. Uma coisa muito importante, porque uma vez que você insere um implante, você não consegue movimentação. Aquele dente do implante, ele não pode ser movimentado por aparelho. Então, a ortodontia é fundamental previamente. Então, para que a gente realize o implante, a gente avalie se todo aquele posicionamento dos dentes estão corretos. O implante é o resultado final apenas. Então, muitas das vezes, o paciente tem, às vezes, uma falha e que a própria ortodontia já resolve.
E se permanecer aquela falha, foi importante, preserva o espaço para que depois a gente coloque o implante. Então, o implante, ele é o resultado final, assim, é um tratamento final. A ortodontia prévia é importantíssima. Ou seja, caminham juntos também, né? Caminham juntos. Exatamente. A gente vai ter que dar um breve intervalinho e a gente volta daqui a pouco.